pessoas estamos de volta para as nossas aulas de matemática e suas tecnologias Eu sou a professora Fernanda tenho 25 anos sou branca de baixa estatura cabelos castanhos escuros olhos verdes uso óculos estou utilizando a camiseta do Preem e também uma camisa jeans Então vamos dar continuidade nas nossas aulas de matemática eu deixo aí na tela para vocês, o Instagram e o e-mail, caso vocês queiram mandar aí uma questão que vocês tiveram dificuldade, que precisam de ajuda, ou também deixar alguma sugestão aí para as nossas aulas. E ali no QR code vocês têm acesso a todas as aulas que já estão lá no YouTube de todos os componentes do nosso Pré nem 2022. Então nós vamos dar continuidade nos nossos estudos algébricos, né? Nós estamos aí Vindo de uma sequência de aulas onde nós iniciamos então a álgebra, a lógica né? e também a geometria analítica. Agora nós vamos para a nossa aula de número 73, como determinar a equação de uma reta. Nós já estudamos né, essa questão aí de retas, o plano cartesiano, funções, né, principalmente a função afim. Mas agora nós vamos ver então uma forma de determinar a equação de uma reta, seja ela qualquer, analisando seus pontos, analisando o plano cartesiano, né, a formação dessa reta. Então para nós darmos início aí na nossa aula, eu trouxe aqui a equação geral da reta. Ela é uma das maneiras de descrever a reta de uma forma algébrica por meio de uma equação. É uma relação... Entre uma equação algébrica e a representação geométrica dessa equação, que forma então a reta, né? o nosso plano cartesiano, onde nós localizamos uma reta e seus pontos. Aqui eu trouxe então o gráfico, né? a representação no plano cartesiano. Nós temos os nossos dois eixos: o eixo x, que é o horizontal, o eixo y, que é vertical. E nós temos três pontos. Nós temos o ponto A, o ponto B e entre eles nós temos o ponto P. E aí nós temos né, as respectivas coordenadas desses três pontos e a nossa reta que passa pelos três pontos chamada de reta R. Então, esta seria a representação da reta no plano cartesiano, né? uma das representações possíveis. Então aqui nós vamos analisar a partir desse ponto P e aqui no gráfico o ponto P ele tem coordenadas x e y e ele é então um ponto qualquer na reta. Agora nós vamos considerar também os pontos A e B, então esses dois pontos que nós conhecemos as coordenadas deles e o ponto P que é um ponto qualquer então, né? Nós vamos pegar então esses três pontos. E nós vamos afirmar que eles são pontos colineares se o determinante é igual a zero. Então nós vimos nessa né, questão de determinante, como que nós podemos resolver o determinante aplicando a regrinha de sarros que nós estudamos. E agora nós vamos verificar o alinhamento desses três pontos, porque aí sim eles são colineares, pertencem à mesma reta e nós conseguimos chegar na equação geral da reta. Então, para isso nós utilizamos então, né, a nossa matriz, e cada linha dessa matriz nós colocamos as coordenadas dos pontos, então do ponto P e também dos pontos A e B, e a última coluna da nossa matriz é sempre ali composta do númerozinho 1, né? Então, a última coluna sempre vai ser o 1. E esse determinante dessa matriz quadrada tem que ser igual a zero para que os pontos pertençam à reta e a gente descubra a equação dela. Então, aqui, quando nós desenvolvemos esse determinante, nós chegamos na equação geral e ela vai seguir sempre um formato que nós chamamos de ax mais by mais c igual a zero. Sendo que o a, b e o c são os coeficientes, desde que o a e o b sejam diferentes de zero, para garantir então a nossa reta. O x e o y, né, as nossas variáveis que nós já estamos acostumados aí a trabalhar. Essa então é a chamada equação geral. Se nós compararmos né, lá com as aulas de funções, nós vamos observar a relação com a função linear, porque justamente é a representação da reta no plano cartesiano. Mas esse formato aqui, então, é o que nós estudamos dentro da geometria analítica. É uma forma semelhante, então, né, de chegar na equação ou na função da reta. Aqui, então, nós vamos trabalhar com um exemplo. Nós vamos considerar o ponto P. Que tem coordenada x e y, que pertence a uma reta S que passa pelos pontos A e B. Então, para chegar né, na equação geral, nós precisamos conhecer dois pontos da reta e aí determinar um ponto qualquer x e y. Tá? No nosso exemplo, então, nós temos que o ponto A é, tem coordenada menos 1 e 6. E o ponto B representado pelo par 2 e menos 3. E aí nós vamos utilizar a nossa matriz. O que, que nós vamos substituir? Na primeira linha vai ficar o x e o y, que é a coordenada daquele ponto genérico que nós pegamos, mas as duas próximas linhas nós vamos substituir pelas coordenadas dos outros dois pontos que nós temos. Então, na representação genérica, tem x1, y1. O x2 e y2 seriam as coordenadas desses dois pontos. Então, substituindo na primeira linha, x, y e 1, as coordenadas do ponto P. Na segunda linha, as coordenadas do ponto A, então o menos 1 e o 6, e na última coluna, o número 1. E na última linha, na terceira linha, a coordenada do ponto B, que é 2 e menos 3, e repete o 1 na última coluna. Esse determinante tem que chegar, então, né, igual a zero. Como que nós resolvemos? Nós aplicamos a regra de Sarros. Então, nós vamos repetir as duas primeiras colunas, repetimos lá no finalzinho da matriz, igualamos a zero. E aí, nós multiplicamos as três diagonais principais e as três diagonais secundárias. Lembrando que a diagonal principal mantém o sinal do produto, enquanto a diagonal secundária inverte o sinal. Então, é importante fazer a multiplicação e inverter o sinal das três diagonais secundárias. Como nós já estudamos né, esse cálculo de determinante, nós vamos avançar e vamos ir resolvendo de uma forma mais rápida. Mas se vocês tiverem dúvidas no determinante, voltem um pouquinho aí nas aulas. Veja direitinho como que aplica a regra de sarros para chegar aqui e tá estar bem tranquilo na resolução. Então, o que, que nós teríamos né, como resultado das multiplicações? Nós teríamos 6x. Mais 2y mais 3, multiplicando as diagonais principais e as diagonais secundárias, né? Aqui já está o resultado com o sinalzinho invertido. Então, nós teríamos menos 12 mais 3x mais y igual a zero. Multipliquei todas as diagonais, agora nós vamos juntar os termos semelhantes, como por exemplo, 6x mais 3x eu posso juntar em um termo só. 2y mais y também vou juntar. E ainda tenho mais 3 e o menos 12. Então, a gente junta os termos que têm letrinhas iguais ou que são somente números. Né? Agrupando esses termos, nós chegamos em uma equaçãozinha bem reduzida agora. Nós temos 9x mais 3y menos 9 igual a zero. Pode deixar nesse formato, já está resolvido, mas o que, que a gente consegue observar? Eu consigo simplificar ainda um pouquinho mais. Porque os coeficientes aqui, o A seria igual a 9, o B é igual a 3 e o C é igual a menos 9. Todos esses três coeficientes nós podemos simplificar por um mesmo número. Eu posso simplificar, então, toda a minha equação pelo númerozinho 3. Aí o que, que acontece? Onde nós tínhamos 9x, nós vamos dividir por 3, chegando em 3x. Nós tínhamos mais 3y dividido por 3 mais y, então o resultado. E nós tínhamos o menos 9, que dividido por 3, chega em menos 3. Né? Então, aí fizemos uma simplificação: 3x mais y, menos 3. É igual a zero. Agora sim, não posso agrupar mais nenhum termo, não tem como simplificar mais do que isso. Então essa é a equação geral da nossa reta. Prontinho. Se a gente quer colocar em um plano cartesiano, né, como é que nós faríamos? Principalmente lá no estudo das funções, nós deixamos o y isolado em um dos lados da igualdade. Então essa é a equação geral ela pode ser aplicada para chegar né, no formato geométrico dela, a reta. Mas o que, que nós estávamos acostumados, então? Deixar o y sozinho. E aí nós teríamos a função né, y é igual a menos 3x mais 3. Ao invés de deixar toda a equação igual a zero, nós podemos isolar o y. Tá? Então, são formatos né, que a gente consegue. Chegar na nossa reta. Aqui nós utilizamos então dois pontos que pertencem à reta e um ponto qualquer. A gente sempre vai determinar esse ponto qualquer porque é aqui que surge o x e o y que vai estar presente lá na equação geral. Tá? Então, esse exemplinho aí para a gente compreender bem. Nas próximas aulas a gente ainda vai desenvolver melhor tá? o conteúdo. A partir disso, nós conseguimos chegar na equação. Reduzida da reta. Essa que eu mostrei agora seria a equação geral, mas a gente consegue chegar em um formato mais simplificado. E nesse formato, justamente, nós temos o Y ali isolado, o Y fica sozinho em um dos lados da igualdade. Então, a equação reduzida da reta facilita a representação de uma reta no plano cartesiano. Na geometria analítica, é possível realizar essa representação. E descrever a reta né, a partir de uma equação. Agora, nós vamos ter o y igual, e aqui nós vamos usar dois coeficientes. Então, nós temos o m vezes x mais n. Esses dois coeficientes, então, determinam o m sendo o coeficiente angular e o n sendo o coeficiente. Linear. Nós já estudamos também essa questão de coeficientes lá no estudo da função afim, então segue tendo essa relação. Mas aqui então a gente vai utilizar o m sendo o coeficiente angular, vai determinar a inclinação da nossa reta, e o n, o nosso coeficiente linear, determina a posição que ela está, né? Então vamos entender melhor cada um desses coeficientes. Iniciando pelo coeficiente angular. Ele nos diz muito sobre o comportamento da nossa reta, porque a partir dele nós analisamos a inclinação tá? e aí conseguimos identificar, inclusive, se ela é crescente, decrescente ou constante. O que, que seria essa inclinação? Nós temos os nossos dois eixos novamente, né, porque o estudo da geometria analítica é em cima do plano cartesiano e nós temos a nossa reta. Tá? O que, que essa reta forma com o ângulo X? Uma regiãozinha que a gente chama de ângulo e o ângulo justamente é a inclinação da reta. Então, se a reta é crescente. O ângulo vai ter um comportamento, se ela é decrescente, o ângulo vai ter outro comportamento ou constante também. Então, o coeficiente angular determina justamente essa inclinação, ficando então relacionado com o ângulo formado. Para calcular então o coeficiente angular da reta, existem duas possibilidades. A primeira é saber que ele é igual a tangente do ângulo formado. Esse ângulo que aqui a reta forma com o eixo x, nós vamos chamar de ângulo alfa. tá? E aí a, a, o coeficiente angular que nós chamamos de m é igual a tangente desse ângulo. Então nós conseguimos chegar né, em uma relação. Aqui no exemplo eu trouxe o plano cartesiano e uma reta que forma um ângulo de 60 graus com o eixo x. Como que eu vou determinar o coeficiente angular? Se eu conheço o ângulo, eu consigo determinar o coeficiente angular, que é o M. O M é a tangente do ângulo alfa, que nesse caso é 60 graus. Então, M seria igual a tangente de 60 graus. É um ângulo notável, então nós conseguimos determinar. A tangente né, através da tabelinha dos ângulos notáveis. Nesse caso aqui, então, o m seria igual a raiz de 3. Pronto, determinei o coeficiente angular. Mas eu só consigo utilizar né, esse formato para chegar no m se eu conheço aquele ângulozinho formado com o plano. Mas e se eu não conheço? Aí entra o segundo método que eu trago para vocês. O segundo método para chegar ali no valor de m é conhecendo então dois pontos da reta. aí novamente né, volta os pontinhos A e b que a gente representa na nossa reta e nós precisamos das coordenadas desses dois pontos. E aí para chegar no m, para chegar no coeficiente angular, nós vamos montar uma fração ou uma razão né, entre a variação do eixo y, Sobre a variação do eixo X. Para a gente entender melhor, um exemplo, né? nada melhor do que um exemplo aí prático para a gente visualizar todos esses conceitos da matemática. Então, aqui nós temos o plano, temos os pontos A e B representados sobre uma reta. As coordenadas desses pontos são o ponto A, é o par ordenado menos 1 e 2. O ponto B é o par ordenado 2 e 3. Então, está aqui os nossos dois pontinhos no plano. Eu quero determinar o M, o coeficiente angular. Então, nós vamos ver qual foi a variação no eixo Y e qual foi a variação no eixo X. Tá? Para isso, a gente não precisa nem ter a representação gráfica. Nós precisamos ter os pares ordenados. Como que eu vou olhar a variação do eixo Y? No par ordenado, nós sempre temos primeiro o X e depois o Y, né? Então, o Y no ponto A era igual a 2. No ponto B, ele foi até 3. Se eu quero descobrir a variação, eu vou pegar o ponto B menos o ponto A. Então, seria o 3 menos o 2. Tá, mas agora eu preciso da variação do eixo X. Então, a gente olha o primeiro valor no par ordenado. No pontinho A, o X era menos 1. No ponto B, ele chegou até o 2. Então, a variação foi 2 menos menos 1. Um. Cuidar muito as regrinhas de sinais. Então, nós temos uma fração, o um numerador, que é a variação do Y, ficou 3 menos o 2, que resulta em 1. Um. O denominador, a variação do X, 2 menos menos 1. Um. Ficaria, então, 2 mais 1, um, que chega em três. Então, o coeficiente angular é igual a um terço, tá? Esse seria o nosso coeficiente, sendo que nós conhecemos somente dois pontos, né? Nós não temos a inclinação. Aqui nós temos a relação, então, do coeficiente angular. Se o nosso coeficiente é maior do que zero, a reta vai ser então crescente. Se o coeficiente angular é exatamente igual a zero, a nossa reta é a reta constante. E se o m for menor do que zero, a nossa reta é decrescente. Essas são as possíveis né, representações ali de uma reta no plano: ela pode ser crescente, decrescente ou constante. Tá? Feito isso, nós determinamos o coeficiente angular. Faltou o coeficiente linear, né? Que seria o n que eu falei para vocês? Ele é então o valor da ordenada quando o x é igual a zero. Lembrando que a ordenada é sempre o eixo y, né? Então isso significa que n é o valor de y para que o ponto ali da nossa reta cruze o eixo y. Lembra que eu falei para vocês que o termo independente era exatamente o valor que cortava o eixo y? É a mesma coisa, né? Porque o termo independente, aquela constante sozinha, que não tem nenhuma letrinha, é o nosso coeficiente linear. Tá? Graficamente, então, nós vamos encontrar o valor de n substituindo né, justamente para chegar nesse ponto aqui, onde o x é zero e a nossa ordenada aqui é o valorzinho do n. Aqui, então, nós vamos considerar dois pontos. Então, nós temos o ponto A, que é o par 2 e 2, e o ponto B, que é o par 3 e 4. Primeiro passo para a gente determinar né, o valor do N, primeiro eu preciso do nosso coeficiente angular, o M. Então, a gente calcula a variação do y sobre a variação do x. Os nossos pontinhos ali, então, né, fazendo essa substituição, o y variou de 2 até o 4, então nós colocamos né 4 menos 2 e aí nós temos o ponto A que variou aqui o x era igual a 2 e no ponto B o x era igual a 3. Novamente fazendo essa calculando a diferença nós teríamos 3 menos o 2. Basicamente a gente determina vou pegar o ponto B menos o ponto A então coloca os termos na ordem. Essa fração, ela chegaria então em 2 sobre 1, que simplificando é igual a 2. Esse é o valor do m. Como que eu vou determinar o n agora? Para isso nós vamos escolher um dos dois pontos, ou o ponto A ou o ponto B, tá? Escolhe um deles, aquele que tu achar que vai ser mais tranquilo. E aí, nós vamos pegar a equação reduzida. y é igual a m vezes x mais n. Quando eu escolho um dos pontos, a gente vai fazer a substituição. Aqui no exemplo, eu peguei o ponto B para substituir. O que, que eu sei do ponto B? O x é igual a 3, o y é igual a 4. Então, na nossa equação reduzida, onde tinha o y, antes da igualdade eu troquei por 4, e daí depois da igualdade nós tínhamos m vezes x. Bom, o x vale 3. O m eu acabei de calcular, vale 2. Então, ficaria 4 igual a 2 vezes 3 mais n. Agora eu consigo determinar o valor do n, né? Então, nós teríamos 4 é igual a 6 mais n, então o n é igual a menos 2. Prontinho! E aí, com isso, a gente consegue determinar a equação, da, a equação reduzida da reta. Mx mais n, fazendo as substituições, o m vale 2, o n vale menos 2. A equação da reta chega em y igual a 2x menos 2. Prontinho, chegamos na equação reduzida. Então, são esses casos possíveis, né? A gente consegue determinar a equação geral a partir lá do determinante e a equação reduzida, conhecendo dois pontos, calcula os coeficientes e. Monta a tua equaçãozinha. São formatos aí que a gente pode utilizar então, né? A equação geral e a reduzida. Para a gente finalizar a nossa aula, eu trouxe uma questãozinha do Enem de 2018, que nós vamos resolver bem rapidinho. A nossa equação diz o seguinte: a quantidade X de peças em milhar produzidas e o faturamento Y em milhar de real de uma empresa. Estão representadas nos gráficos. Ambos em função do número T de horas trabalhadas por seus funcionários. Então, nós temos o primeiro gráfico, o eixo X e o eixo T. Né? Aqui nós temos então, avaliando a nossa questão, a quantidade de peças em milhar. No segundo gráfico, nós temos o eixo Y e T. Então, novamente, ali na nossa questão, nós teremos o faturamento. Então são Dois gráficos, quantidade de peças e faturamento, em função da quantidade de horas trabalhadas. O número de peças que devem ser produzidas para se obter um faturamento de 10 mil reais é: então, 2 mil peças na letra A, 2.500 peças na letra B, 40 mil peças na letra C, 50 mil peças na letra D. E a letra E, 200 mil peças. Como que nós vamos resolver essa questão? Simplesmente analisando os gráficos, né? Nós temos dois gráficos, então. O gráfico onde nós temos a quantidade de peças e o gráfico que tem o faturamento. Nós vamos analisar, então, um de cada vez e nós vamos chegar na equação reduzida. O primeiro gráfico, então, nós vamos chamar, né? y é igual a mx mais n seria nossa equação reduzida mas aqui então nós temos que o eixo y o eixo vertical ele está representado por x que é a quantidade de peças o eixo horizontal que seria o eixo x está representado pelo t que é o tempo então nós vamos fazer essa substituição considerando que o gráfico aqui a nossa reta cruza a origem. Então, nós não teríamos o termo independente, ou não teríamos o n, o coeficiente linear. Então, a nossa funçãozinha vai ficar que x é igual a m vezes t. Como que eu vou resolver isso? Como que eu vou descobrir o m? Calculando a variação do y e a variação do x. E aí eu preciso de dois pontos, né? Peguei aqui então o ponto no nosso gráfico que tem o par 1 e 20 e o par que tem ali o 3 e o 60. Vou calcular essa diferença do y, então 60 menos 20, e a variação do x, que seria o 3 menos 1. Simplificando, nós teríamos 40 sobre 2, que dá 20. Descobrimos ali o m, m é igual a 20. Com isso eu tenho a nossa função. 20 vezes t, que seria o tempo, né? Então, o que a gente conclui? A cada hora de trabalho são produzidos 20 milhares de peças. O mesmo processo a gente faz para o outro gráfico, agora o gráfico onde nós temos a produção, né? o valor. Substituímos então a reta cruza a origem também, então nós não teríamos o n. E aí vamos descobrir novamente o coeficiente angular desse segundo gráfico, né? Aqui nós vamos pegar dois pontos, mas agora eu peguei o par ordenado 0 0 e o par ordenado 1 um e 4. Então, o eixo y variou 4 unidades enquanto o eixo x variou uma só. Então, o m seria igual a 4 significa que a cada hora de trabalho são produzidos ali 4 milhares de reais. Com isso nós vamos comparar essas informações. Uma hora eu produzo ali 20 mil peças e faturo 4 mil reais. A gente busca então ali através de uma regrinha de três, determinar ali quantas peças eu preciso produzir para faturar 10 mil reais. Uma regrinha de três simples, onde nós vamos resolver, né? Multiplicar cruzado. Chegamos então em 50 peças. Para produzir 10 mil reais, eu preciso produzir 50 peças. Tá? Aqui, gente, é importante que esse 50 ele representa milhares, né? Então, na verdade, 50 milhares de peças. Por isto, a nossa resposta correta seria a letra D, 50 mil peças para chegar no faturamento. Nas próximas aulas nós vamos continuar aí o estudo da geometria analítica. Conto com vocês, até daqui a pouco, partiu passar!